Lagoa Caiçara, minha gente. O pessoal pescando. Tudo bem? Oi, tudo bem, tudo bem. Tá pescando um peixinho, é? Vamos pescando um peixinho aqui pra ver se melhora a situação, porque a gente tá... Deixa eu descer aqui. Eu descer aqui pra gente conversar um pouquinho. Tá certo. Ó, pessoal, Lagoa Caiçara. Lagoa Caiçara, aqui no município de São José da Tapera. Rapaz, aí vocês estão pescando um peixinho, é? Pescando um peixinho aqui, amigo. E já pescou alguma coisa aí? Já. Peguei uns dois aqui. Cadê? Deixa eu olhar aqui, abre aí pra nós ver. Ah, já peixe pegou, né? Joga lá um anzol pra nós ver aqui. Deixa eu ver. Ah, grandinho, né? É. Grandinho. E a isca é o que, a isca? A isca é o olho. É o próprio olho do peixe. É o olho do peixe que você coloca aí, é? É o próprio olho do peixe. Ah, vai lá pra nós ver aqui. Tá bem, rapaz. Vamos lá. Tá puxando. Oi? Nada? Desse não veio, mas ele... Não? Mas com pouco vem, né? É. Vamos lá, de novo. Rapaz, o peixe é sadio, cara. Se o cara bem soubesse, comia peixe toda semana. O peixe é sadio. Tá puxando? Ainda não, mas ele vai puxar. Vai puxar. Vamos ver. Olha. A linha tá rodando, a linha. É, ele tá fisgando. É? Tá fisgando na... Tá fisgando, tá? É, mas só pode puxar quando a boia baixar, né? É? Ah, rapaz, olha. Oi. Nada? Mas, rapaz. Aí você é pescador há muito tempo? Desde 12 anos de idade. Você pesca desde os 12 anos, é? 12 anos de idade. Desde 12 anos de idade você pesca? Isso. É mesmo? Então já é profissional. Eu pesco mais que peço pra comer, né? É, né? Peço pra comer. Ah, entendi. E a senhora, tudo eu bem? Eu pesco desde meus 10 anos de idade. Tu pesca também? Pesco. É mesmo, velho? No meu lugar. Lá em Cururipe. Seu lugar é Cururipe? É verdade. Aí você veio pra Tapera? Foi, vim morar mais ele aqui em Tapera. A minha mãe é de lá. Ah. Aí eu me casei com ele, aí eu vim morar aqui agora. Tô morando aqui? Tô. Ah. Compraram uma casinha? É do meu cunhado. É alugada? Não, ele deu pra gente morar. Deu pra vocês morar? Foi. É o meu irmão. Irmão dele. Teu irmão? É, o meu irmão deu pra gente morar, ele comprou essa casinha aqui. Aí ele mora lá, não vem pra cá, né? E lá você não tinha casa não, em Cururipe? Não, a gente pagava aluguel. Pagava aluguel. Ah. É, a gente veio pra cá por esse fato, que a casinha aí, e a gente lá pagando aluguel, a gente preferiu morar aqui, né? E aqui não paga, é do seu irmão, né? É, do meu irmão a gente não paga aluguel. Tá bem. Sim, vamos lá, vamos olhar assim. E aí, nada? Quem Deixa sabe agora, né? Olha a bolhazinha lá. Olha. Tá mexendo lá, viu? Talvez seja isca. Será? Deixa eu trocar a isca. Joga lá pro meio. Deixa eu trocar a isca. E tem que trocar a isca, é? É porque essa isca já não tá boa, né, ó? É. Aí, o peixe já não fisga. Aí a isca é o olho do peixe, é? Deixa eu olhar aí. Olha. Ah, é o olhinho do peixe, né, a isca? Eu começo na massa de pão. Aí eu pego o primeiro peixe, aí já tiro o olho, né? Ah, entendi, rapaz. Ah, vamos olhar aqui o pessoal pescando, né? É, pessoal, estamos em São José da Tapera. Essa aqui é a Lagoa Caiçara. São José da Tapera é uma cidade de um povo bom, de um povo acolhedor. E aqui encontrei esse casal pescando.
É, o peixe ele é sadio, o cara bem soubesse, pessoal. Ele se alimentava de peixe. Aqui a lagoa Caiçara tá cheinha. Ei, tá puxando? Tá puxando. Tá puxando? Vamos olhar, vamos mostrar aqui. Vamos mostrar aqui, pessoal, que tá puxando agora. Vamos lá. Oi. Oi, pegou? Pegou? Peraí, deixa eu ver aqui. Cadê ele? Ah, bota ele mais pra cá. Eita, é um peixe grande danado, né? Hein? É grande, né? Pega ele aí. Bota ele pra cá pra nós ver. Rapaz, esse é grande demais, homem. Olha. Chama-se cará? Como é que chama? É fidargo, é? É fidargo, né? Rapaz, pois você é profissional mesmo, homem. A gente pesca pra se alimentar, né? Que é o que a gente tem pra se alimentar, né? É. A gente tá aqui de tirar a mistura. Aí é a mistura, né? É a mistura que a gente tem pra comer, né? Aí me diga uma coisa. O sol tá encandeando um pouco aqui, mas dá pra gente falar com vocês. Você vive de quê? Rapaz, eu vivo eu faço brinquedo de criança para vender na rua, mas por causa da epidemia eu não pude mais. Aí Certo, vim pescar. vamos deixar o carro passar. Deixar o carro passar por conta da zoada, né? Pronto, agora já dá pra gente prosseguir aqui o nosso bate-papo. Aí o seu nome é? Manuel. Manuel. E o seu nome? Celestina. Celestina. Sim, senhor. Aí vocês são de Coruripe. Isso. Isso. Mora em Itapera há quantos meses? É, 2 semanas antes do carnaval. Certo. Então, fevereiro, março, abril, maio, Isso, junho, dos 5 meses, né? é. É, isso. Aí você vive de quê? Eu faço brinquedo para vender na rua, né? Mas por causa da epidemia eu não pude mais fazer porque pararam tudo, né? Não tá fabricando mais não, né? Não, Não. por Até causa. porque não tá vendendo, né? Não tá Tudo vendendo. parado. É tudo parado, o pessoal também não quer comprar porque já tem medo, né? Porque a epidemia tá aí, né? E me diga uma coisa. A senhora tem Bolsa Família? Não, senhor. Não tem? Não. Por que não conseguiu? Porque mandou o meu CPF. CPF? Não tem não CPF? Tem CPF, mas só que saiu o plásticozinho pequenininho azul. Vai na Lan House e consegue resgatar. É o jeito, mas eu vou deixar primeiro passar essa coronavírus para poder eu ir. A senhora recebeu os 600 do governo? Não, senhor. Não recebeu? Não. Por quê? Eu não recebi não, mas do meu CPF. Mas tem que corrigir o CPF para receber, é dinheiro seu, dos seus impostos. É, né? Eu tenho que fazer isso, né? É correr atrás, viu? Sim, senhor. Ô Manuel, você recebeu os 600, não? Eu não recebi pelo. Eu fiz o cadastro, mas o meu deu erro de letra, né? Talvez seja por causa que o meu CPF é do tempo do SIC. Aí eu tenho que ir para Santana Para para a Receita. Receita Federal, E por que para não vai? ajeitar lá, porque não tem carro para mim ir, Tem né? carro não, né? E eu não vou de pé. Aí você vive aí na luta. É, vivo aqui na luta para ver se eu consigo passar por essa epidemia Para ver de se. cabeça erguida, né? É de cabeça erguida, mas Deus ajuda. Olha, Deus não desampara ninguém, certo? Aquele que Isso é tem fé em verdade. Deus, diante de todas as barreiras que a gente se depara com elas, Deus não abandona de maneira nenhuma. Isso é Você tem verdade. fé em Deus? Com certeza. Tem? Qual é a sua Eu. religião? Qual é a sua religião? Meu nome da religião, por enquanto, agora Somos não. católicos, somos católicos. Católico, né? Muito bem, então tá bom. Mas já pegou um peixinho, né? Vamos mostrar o peixinho. Cadê o peixinho? Cadê? Mostra. Volta aqui mais no claro aqui. No claro aqui. Isso. Abra aqui para nós ver o peixinho aqui, ó. Rapaz. Muito bem. Vocês têm filhos? Temos dois. Dois filhos. Dois filhos. Estão em casa. Estou em casa esperando pelo peixinho para a gente alimentar eles, né? Tem alguma coisa em casa para comer? Feijão, arroz, essas coisas? Temos muito, muito pouco. Temos lá 1,5 kg de arroz, uns 2 pacotes de açúcar e um pouco de feijão. Só? Só isso. Só isso. E quando acabar? Quando acabar, Deus proverá, né?
Quando acabar, Deus manda mais. Deus há de prover, né? Aí como vocês estão conseguindo comprar alimentação, sem emprego? Rapaz, esse que nós temos lá já foi o povo que deu a gente, né? Alguém deu, foi? É, o pessoal já foi que deu a gente, um traz uma coisinha, outro traz outra e a gente vai levando. Vai levando a vida, né? É isso aí. Coisa, Deus não desampara os seus. Ó, venham aqui. Deixa aí esse anzol. Venham aqui, me acompanhem aqui. Faz o seguinte. Deixa eu dar a chave aqui desse carro. Abra aí esse carro. Abra a mala desse carro. Certo? Puxa, levanta aí. Isso. Tira aí. Cada uma feirinha dessa aí, tira aí. Tira uma feirinha aí pra vocês. Certo? Pronto. Acredito que essas duas feirinhas já vai minimizar um pouquinho da situação, não vai? Ah, com certeza, meu amigo. Hein? Com certeza. Isso aqui vai nos ajudar bastante. Vai, né? Vai nos ajudar bastante. Que Deus abençoe por isso. Tá vendo? Uma feirinha aí pra você. Certo? Pra vocês, né? Agradeço muito o senhor que o senhor tá ajudando a gente. Agradeço muito. Obrigado. Tá feliz? Tô muito feliz. Vai dar uma melhorada na situação, né? É verdade. Que Deus abençoe por essa benfeitoria que você está fazendo com a gente, que a gente já estava em casa quase sem nada. Mas agora vai dar uma ajudada boa. Vai dar uma melhoradazinha, não vai? Com certeza. Tá bom, pois eu desejo boa sorte aí, felicidade na vida de vocês e tenham fé em Deus, certo? Muito obrigado. E tudo vai dar certo na vida de vocês, tá bom? Muito obrigado, que Deus abençoe. Um grande abraço. Pra você também, meu amigo. Tchau, tchau, tchau. Muito obrigado. Tchau. Vai com Deus. Tchau.